A espiritualidade me passou esse programa, eu achei muito interessante e eu queria, assim, tentar passar para vocês. Nós estamos vendo acontecendo muita coisa, né? Muito expurgo, muita limpeza no planeta, nas pessoas, é claro. E para acontecer esse expurgo, você precisa conhecer. E todas as nossas falhas, todos os nossos problemas estão vindo para fora. Esse é o momento. Ou seja, as nossas sombras estão vindo para fora. Só que a gente não percebe, né? Nós vivemos tão distraídos, a gente não está percebendo. Todos nós estamos vivendo em conflito. Que conflito? Conflito com nós mesmos. Então, nós estamos vivendo um momento na Terra que é necessário muita atenção. Pois o que está acontecendo é uma mudança global. E essa mudança global exige respeito, exige resignação pelas leis divinas que começam a agir. Aonde? No coletivo. Por que essas leis divinas estão agindo no coletivo? Para auxiliar o planeta a se equilibrar e se organizar em seu avanço. Nós estamos avançando. O planeta, ele vai se tornar um planeta de regeneração. Nós estamos aqui encarnados. Nós podemos aproveitar isto ou não. Então está todo mundo tentando mudar. Está todo mundo tentando se conhecer. Está todo mundo desesperado. Não, eu preciso mudar. Desta forma eu não posso ficar. E é o que está acontecendo. A nossa alma está pedindo socorro. Do tipo, eu quero fazer parte dessa mudança. O nosso DNA está mudando. Porém, é importante que nós, nesse momento, sejamos unidos em vibração de positividade. O que é unidos em vibração de positividade? Nossos pensamentos e atitudes precisam começar a estar voltada para o bem. Olha só, sendo assim, se justifica o porquê devemos aprender um com o outro e viver pacificamente aceitando as diferenças. Nós precisamos começar a perceber que eu tenho o meu jeito, você tem o seu jeito, cada um tem o seu jeito. E nós, a gente precisa parar dessa coisa que você precisa fazer o que eu quero. Eu preciso, para ser feliz, você precisa me tratar assim. Não! A felicidade não está atrelada aos processos de fora. Está atrelada aos processos de dentro. Minha gente, a gente tem que respeitar. Tem pessoas que não se tocam. É assim mesmo. Existem pessoas, você está falando um problema tão sério, as pessoas estão brincando. Você fala, às vezes eu estou fazendo alguma palestra e as pessoas estão no mundo da lua. Aí você fala assim, mas como pode? É assim mesmo que funciona. Por isso que nós somos diferentes. Existem pessoas que vão acompanhar a evolução. Existem pessoas que não vão acompanhar a evolução, que vão precisar ir para outros planetas, porque ainda não amadureceram. Só que nós, nessa situação que nós estamos, nós precisamos começar a entender, né, compreender e perdoar. Esse é o processo. Ou seja, aceitar a diferença. A pessoa não é como eu quero? Não. Mas ela é o que ela consegue ser. E é só isso. Eu vou criticar? Não. Eu preciso entender e compreender. Por exemplo, eu tenho três vizinhos lá que colocam o som no último volume. E eles acham que todo mundo tem que gostar da mesma música que eles gostam. Isso é ilógico. E é uma falta de respeito. Mas você vai fazer o quê? Você tem que conviver. Então, quando eles começam, e um gosta de rock, outro gosta de funk, e outro gosta de pagode. Então, vocês imaginam, chega uma hora que... Aí, sabe o que eu faço? A gente ora. Porque um quer colocar mais alto que o outro. Então, você fala, meu Deus... Aí, chega uma hora que eu já estou acostumado, já até acostumei. Então, a gente ora para os três. E às vezes funciona, porque
eles não estão ainda muito alcoolizados, tal, e aí eles desligam. Aí de repente dá uma paz. É interessante isso. Então, o que você tem que fazer? Você tem que aprender a conviver harmoniosamente, dando o seu melhor. Thank you.